contar um Disneyland. E esses mapas que eu tô fazendo um vídeo é só pra mamãe e papai, tá? Não é pra ninguém, só pra mamãe e papai. O que eu tô fazendo aqui, mano? A tatu na minha fazendinha. Vamos tirar a fazendinha? Saiba que... Saiba que... Aqui está Disneyland. Esse é o mapa que eu fiz, Disneyland. Estamos aqui com mamãe e papai. Olha, eu... Mamãe, vamos entrevistar a mamãe. Eu acho esse mapa bem legal. Novo pai disse que não quer. Olha, senhor vereador. O que você está fazendo aqui? Sai, sai, sai. Você não pode ler livro fora da biblioteca. Vai dentro da biblioteca, tenha coragem mesmo que a professora não gosta de você. Então vai, entra. Eita! Morreu. Tá bom, tô ficando imundo. Isso aqui é casa da família. Minha família. Oi, senhora velha, eu tô copiando. Obrigado, obrigado pelas palmas. Olha, senhora velha. Olha, vamos pegar um pouquinho, né? Que é isso? Veneno da porta, tá bom. Bora! Que é isso? Ah, Felipe de Felipe. Não, Felipe de Felipe. Nós dois de primos. Sete de sete primos. Que é isso? Não sei porque eu falei isso, mas vamos pegar nosso último um. Vamos pegar pedra. Vamos aqui. Vou tomar banho. Toma banho. Pronto, agora vamos sair do banho. Mamãe, me lavei, tá? Deixa eu desligar a água aqui. Mamãe, a água acabou. Então vamos lá. Eu vou sair daqui, eu vou matar um pouquinho de pessoa normal, como eu. Não, não vou me matar porque não sou de mamãe. Como esse vira de que eu vou sair daqui? Toma a machada, pum! Começa o pum, pum, pum! Então vira pum, pum, pum! Eles são do mal, vocês estão pensando que eles são bem? Não, sou do mal! Eu não vou fazer assim porque a mamãe e ela me mostra que eu sou nervosinha. Não, todos mundo vão falar. Não, não, não. Ela é só minha mãe, feliz, alegre e que gosta de mim. E hoje eu chorei. Minha mãe ficou preocupada. Isso que é bom. Caramba, não consigo pular! Com caramba, pula! Pula, pula! Quem mandou não deixar pular? Pulei. Não! Que é isso? Que é isso? Que é isso? É só uma caverninha com uma madeira, com uma árvore caída. Que é isso? Que é isso? Que é isso? Pô, não entendi nada, tchau. Entra na casinha. Vamos lá, casinha velha. Dorme. Ah, bom dia. Eu tô na minha casinha, sai. Uma casinha velha bem aqui. Opa. Vou entrar. O que que tem nada? O que que tem aqui também nada? Nossa, quanto coisa! Opa, sai. Então vamos lá pro caminho de pum. E olha aqui, eu fiz um panda de maracujá. Sabe por que? Porque
maracujá. Aqui tá falando maracujá, papá. Que é isso? É pão de fumo, mamãe de fumo, mamãe de fumo, mamãe de fumo, mamãe de fumo. Que é isso? É minha casinha aqui. Mamãe! Opa, acho que eu quebrei aqui, mas deixa. Uau! A forjinha de fogo do Mario. Papá! Que é isso? Eu não sei que é isso, mas eu não quero saber. Uma ponte bonitinha, um riozinho que não devia ter isso. Isso é muito bonitinho pra minha parte. Lojinhas que são legais, uma casa enorme e tem um buraco ali. E tem uma coisa que você aperta e quebra a porta. Dá pum. Cara, eu não sei por que eu fiz isso. Isso faz tempo que eu não jogo, né? É, não tô tendo bastante assim. É, aqui tá na nota de TNT. Isso é parco zoom, tum, tum, tum. Isso é bacuro, tum, tum, tum. Isso é pá, tipá, pá, pá, pá. Aqui é muito fácil, cara. Pá, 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 pá. Uma, essa coisa antiga tá aqui. E um tudo de cascalho. E aqui também não vai ter cascalho. Oi, mamãe. Oi, Felipe. Tudo bem? Tudo bem. Aí não vai gravar sua voz. É sério, eu tô falando alto. Tô pensando em uma coisa que eu não sei o que. Vou ver se aqui tem barco, mas aqui não tem. Como assim, como assim, como assim, sim, sim. Aqui tem barquinho, que legal, barquinho. Vou fazer ele andar no chão. Opa, não funciona? Vai, barquinho! Não funciona. Então vou encher de água aqui. Daqui é o parque aquático que você anda de barquinho, tá? E você não pode usar roupa. Senão você pode cair do barco e tá poçando no chão! Se você não andar de barquinho com cinto, você cai no chão! E se espativa no chão! Isso podia ser pior para seus papais, porque eles iam ter que cuidar de você! Né? Vamos mudar o clima que eu entendi. Ô, baga, pro outro lado! Eu tô andando, tá? Vocês acham que eu não tô andando, mas eu tô andando, tá vendo? Eu vou ter que parar aqui. Vou mexer de água aqui, né? No mundo de água. Vou poder ter esse mundo, né? Só que não. Olha que ofurô. Não, não deve ter espada, não, porque eu tava se zoando. Olha o ofurô, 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 ofurô. Sai daqui, bicho! Deixa eu entrar no ofurô. Olha o tamanho da portinha. Tã, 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 tã. Tã, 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 tã. Tem casinha bonitinha. É do Felipe. Oi, papai. Oi, Felipe. Tá vendo alguma coisa no baú? Tá vendo alguma coisa no baú? Vamos aqui no furo fio. Agora vamos no furo quente. Esse daqui é o furo. Faz o super cama, sofá duplo. Quebrei a TV. Ô papai. Oi. Sabe que esses vídeos vai ficar pra vocês, né? Você sabe que você fica gritando isso aí do meu vídeo, né? Eu sei. Ô papai. Oi. Você quer ver uma coisa legal? Explodir a Disney? Não vai ser legal?
Porque a Disney não serve pra nada. Só foi criada pela Disney. E a Disney fez tantas coisas, mas ela só fez mais de menino, como foi. Tchau. Tchau. Desculpa, gente, mas eu gosto de fazer. Explodimos? Não? Oh, gente, os caras fez uma estátua minha. Olha aqui uma estátua. Olha aqui uma minha estátua. Sabe o que é uma estátua? É TNT voando. Isso que é uma estátua. Ainda bem que daqui não tá só. O castelo principal. Castelo principal da Disneyland. Vai subir um instantinho. Porque a Disneyland é legal, mas é muito cara pra mim. Parou de gravar? Não. Vou falar alguma coisa aí, filho. Não tô falando. Eu vou. Tchau.